bota, bota, tira, empurra e caixa, bota, tira, bota, mas você machuca. Mas é meu amigão. Ele é corno, mas é meu amigão. O chifre desse tamanho nem passa no portão. Ó, viu, rapaziada? Bora ali agora, ó. Lá no gol do frango. Bora lá, né? Olhada. Ó, o gol do frango aí. Vai ficar por aqui, mais afastado, não sei. Filmar o homem aqui, né? Gol aqui. E... óbvio. Olha o rato novo aqui. Aí, JB. Top, né? Aí, galera. Já tocar aqui. Estamos aqui no stand aqui, o stand aqui do JP, ó. Tem que respeitar o stand do homem. R$50. Tá tirando algum racha ali, cara. Ah, tem que estar só nessa parte aí, nessa frequência aí. Cansei de ser bonzinho, agora eu vou virar ladrão. Já cansei, vai. Eu vou passar pela chiola, fazendo arrastão. Vou passar tcheca, e passa tcheca, e passa o rabetão. E passa tcheca, passa, e passa tcheca, e passa tcheca, e passa o rabetão. E passa. Vai, meu parceiro Chumbinho. É estouro, papai. Estoura aí, meu parceiro Anderson Alto Reboque.
Só bebemos mesmo chegar. Vê se você nem pensar.
mete, mete. Sequência de mete, mete na tcheca da briga. Sequência de mete, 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 mete. Sequência de mete, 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 mete. Sequência de mete, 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 mete. Vai, quebra tudo, quebra tudo. Terceira vez. Fica de quatro, nós tá vendo que é trap, se tenta fugir, a porra. Fica de quatro, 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 fica de Uma roça, mulher pra dançar colado. Hoje tem. Rei do paredão. Áudio profissional. Rei do paredão. Áudio profissional.